Oi, gente, sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Lina e no vídeo de hoje eu vou compartilhar com vocês um pouquinho de como eu estudo, como eu organizo os meus estudos por aqui, tá bom? No meu curso de pedagogia na Univesp. Então, eu vou compartilhar com vocês como que eu organizei as matérias, as três matérias, os três cursos deste bimestre. Vou mostrar para vocês tudinho como que eu fiz, tá bom? Antes de eu começar a compartilhar com vocês, gente, esse vídeo, eu vou pedir para você se inscrever no canal aí embaixo, se por acaso você ainda não é inscrito, se inscreve no canal e vem fazer parte dessa família que está crescendo cada vez mais. E deixa seu gostei embaixo para mim também, que aí eu vou saber que você gosta desse tipo de vídeo de estudo de vlog, vídeos e compartilhando as experiências acadêmicas aqui no canal, tá bom? Como eu já compartilhei com vocês em outros vídeos, em outros vlogs, esse é o meu primeiro semestre no curso de pedagogia, na faculdade de pedagogia na Univesp. Eu compartilhei com vocês, eu acho que já dois vlogs compartilhando, mostrando para vocês a minha experiência, como que eu fiz e tudo mais. Então, vou deixar linkado aqui os vídeos para você assistir depois que você assistir esse vídeo, tá bom? E no vídeo de hoje, como eu já falei no início, eu vou mostrar para vocês as matérias que eu estou fazendo, né? As matérias que eu estou cursando neste bimestre e como que eu organizei os meus horários de estudo, tá bom? Vou mostrar pra vocês. Eu vou abrir aqui, gente, o meu computador pra mostrar pra vocês, pra falar direitinho pra vocês as matérias e as horas que essas matérias exigem. Deixa eu colocar o cabo aqui e eu vou mostrando pra vocês, tá bom? Eu tô abrindo aqui, gente, e vou logar no meu usuário na área de aluno, no portal da Univesp. Tô abrindo aqui. Depois, se vocês quiserem, eu posso fazer um vídeo separado mostrando para vocês, compartilhando com vocês um tour pelo portal do aluno da Univesp. O que vocês acham? Comenta aqui abaixo se vocês querem esse vídeo, que aí eu posso trazer para vocês. Então, gente, eu já abri aqui o portal e eu vou abrir na página, na aba onde tem os cursos deste bimestre, que é o primeiro bimestre, o meu primeiro bimestre do primeiro semestre do curso de pedagogia. Então, nesse primeiro bimestre, nós estamos fazendo um curso de leitura e produção de textos, pensamento computacional e o de ética, cidadania e sociedade. Eu vou abrir aqui o de leitura e produção de textos. O leitura e produção de textos tem 80 horas, é um curso que é de 80 horas. O de pensamento computacional é um curso também de 80 horas. E o de ética, cidadania e sociedades é um pouquinho menos. Ele é de. Deixa eu abrir aqui, tá carregando. Ele é de 40 horas. Então, os dois primeiros que eu falei para vocês, que é o leitura e produção de textos e o pensamento computacional, são de 80 horas cada um. E esse de ética, cidadania e sociedade é de 40 horas, são 40 horas esse curso. E eu vou mostrar para vocês como que eu organizei, como que eu fiz para estudar e não deixar nada pendente, sabe? Não deixar nada na pendência. Nós já estamos hoje é dia 30 de agosto, já estamos na quarta semana. Então eu estou em dia, não estou com essa organização que eu fiz, né? Nessas primeiras 4 semanas eu consegui manter e não atrasar nenhuma matéria, nenhuma atividade. Então, eu vou mostrar para vocês como que eu fiz. No vídeo que eu compartilhei com vocês, as comprinhas que eu fiz da faculdade, eu mostrei para vocês a compra do meu material, do material que eu tava precisando, do material que eu comprei para estudar. Então, esse caderno aqui eu organizei assim. Esse caderno aqui é o caderno que eu escolhi para fazer as anotações e estudar com ele, escrever tudo sobre as aulas, conforme eu for fazendo as aulas. É o de leitura e produção de textos. Aqui, eu até marquei aqui, escrevi, e eu coloquei como meta, como organização de estudo, na segunda e na terça-feira. Então, na segunda e na terça-feira, eu faço leitura e produção de textos. Então, eu dedico 2 horas por dia para essa matéria, ou seja, 4 horas semanais para essa matéria, leitura e produção de textos. Então, na segunda e na terça, eu faço 2 horas dessa matéria de leitura e produção de textos. Agora, vamos para a próxima matéria, que é a matéria de Ética, Cidadania e Sociedade, que eu escolhi esse caderno aqui, que é de patchwork, a estampa dele, bem bonitinho. E eu coloquei aqui para estudar com esse caderno
na terça-feira. Então, nesse caderno, como é só a metade, né? Essa matéria, como é só a metade das horas, são só 40 horas dessa matéria. Então, eu coloquei 2 horas um dia. Então, na quarta-feira, eu faço 2 horas dessa matéria aqui. Então, foi assim que eu organizei a matéria de ética, cidadania e sociedade. Aí, esse caderno aqui eu escolhi para fazer o pensamento computacional. Caderno bem fofinho, eu coloquei para fazer o pensamento computacional e nesse daqui eu faço na quinta e na sexta, também 2 horas por dia nesses 2 dias, ou seja, 4 horas semanais para essa matéria de pensamento computacional. Então, como vocês viram, né, eu organizei os meus estudos, né, eu diluí, né, as horas desses estudos durante a semana mesmo, na segunda, na terça e na quarta, eu dedico 2 horas para estudar. E eu peguei essas 2 horas e dividi entre as matérias, as que precisam de mais horas. Eu coloquei 2 dias de 2 horas, como a leitura e produção de textos e o pensamento computacional. E ética e cidadania e sociedade, 2 horas por semana. Então é assim que eu organizo eu organizei a carga horária, né, do curso desse bimestre. Eu espero que dê certo. Eu vou compartilhando aqui com vocês. Tá dando certo, eu não tô deixando atrasar nada. Como eu já falei para vocês, já estamos na quarta semana e tá tudo ok. Hoje é segunda-feira, eu tô gravando esse vídeo dia 30 do 8, já vamos começar a quarta semana e tá tudo ok. As atividades estão todas respondidas, os exercícios todos feitos. Então aqui eu vou mostrando para vocês como que eu faço, né? Eu vou anotando. Conforme as aulas vai acontecendo, eu peguei esse aqui como exemplo, mas todas as matérias eu faço isso. Conforme as aulas vai acontecendo, eu vou fazendo as anotações mais importantes e vou grifando, sabe? Que para mim eu fixo melhor. Então eu noto tudo, tá vendo? Eu escrevo bastante nas aulas. Então é assim que eu estou organizando as minhas matérias. Outra forma também que eu tô achando bem legal de organizar é por cronômetro. Eu tenho aqui no celular, eu coloco o cronômetro para estudar, ó, o timer, o cronômetro. Coloco o cronômetro aqui, por exemplo, eu vou colocar 15, 20 minutos para ler um texto, que às vezes tem alguns textos propostos. Aí eu coloco e leio esse texto. Fazendo dessa forma, cronometrando, sabe? Quebrando essas 2 horas, quebrando ela no cronômetro, e de 15, 15 minutos, de 20, 20 minutos, eu tô achando melhor para estudar, tô mantendo mais o foco. Fora essas 2 horas que eu compartilhei com vocês, à noite também, às vezes. Geralmente tô tendo agora da terceira semana pra cá. E como eu tava falando, gente, aqui, né, o celular deu uma travada aqui, mas agora voltamos. Então, como eu tava falando, essa semana, desde a terceira semana pra cá, à noite, geralmente às 19 horas, 20 horas, 21 horas, nesse intervalo dessas horas, tá tendo conferências e aulas, tira dúvidas dos alunos. Então, além dessas 2 horas que são dedicadas, tem essas outras horas à noite que é pra gente, que a gente pode tirar dúvida, que a gente pode acrescentar aí como horas de estudo, tá bom? Então é assim que eu organizo os meus estudos. Eu tô conseguindo colocar em dia, tô conseguindo manter essa rotina de 2 horas, de estudo por dia, de segunda até a sexta-feira. Então depois, se vocês gostarem muito desse vídeo, se vocês gostarem de estudo de vlog, eu posso compartilhar com vocês a minha rotina, né? Estude comigo. Posso fazer ao vivo e posso gravar esses vlogs também, estilo filminho, bem editado, bem bonitinho para vocês, tá bom? Eu vou ficando por aqui com esse vídeo. É um vídeo bem rapidinho, só para compartilhar com vocês mesmo como que eu dividi, né? Como que eu organizei as minhas horas de estudo. E eu espero de coração que vocês tenham gostado. E deixe seu gostei aí para mim, comenta aqui abaixo como é que tá sendo a sua rotina de estudo também, tá bom? Depois, se vocês quiserem, eu posso gravar um tour pela Univesp, pelo portal da Univesp, tá bom? E eu acho que vai ter a prova dia 10 de outubro, dia 6 ou dia 10 de outubro. E eu acho que essa prova vai ser presencial. Vai ser no Polo aqui em São Bernardo. E eu posso gravar um tour para vocês também no Polo da Univesp aqui em São Bernardo. O que vocês acham? Comenta aqui abaixo o que vocês acham dessa ideia de vídeo, tá bom? Eu vou ficando por aqui. Fiquem todos com Deus. Um grande beijo. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.